minha gente querida, como é que tá? Tudo bom? Estamos chegando então com mais um Bass Talking, dessa vez falando a pedidos de samba jazz. Vamos lá, segue a vinheta. Então, samba jazz a gente teria que falar aqui uns 2, 3 dias sem parar, né? Enfim, a gente pode resumir um resumo muito, muito rápido assim, falando claramente que é uma interseção, enfim, é um ponto de interseção aí dentro da cultura brasileira, cultura americana, o um encontro dessas duas culturas. A gente pegou um pouco da questão da improvisação, que tinha acabado era um negócio muito fresco na época, né? O bebop foi aí, começo da Segunda Grande Guerra, 39, 40, e a gente tem o primeiro disco de samba jazz aí, que eu considero pelo menos 1953, o Laurindo Almeida e do Bud Shank, um disco dos dois, chamado Brasiliance, um disco, aliás, que obrigatório conhecer, um disco lindo. Então a gente tem essa mistura dessa improvisação livre, um tema, uma improvisação, com a levada mais solta, que só vai acontecer de fato mesmo um pouco mais para frente, aí, já chegando perto da década de 60. O Edson Machado é considerado, digamos, o precursor disso, de tocar o samba. Porque a gente fazia, os bateras faziam um samba batucada. Eles faziam um samba que a gente chama de cruzadão, que é um samba que é tac-tac, simulando o samba feito na percussão, né? Que é de onde o samba veio. E o Edson, enfim, aí vários grandes bateristas brasileiros, Dom 1, enfim, Toninho Pinheiro, grandes bateristas, começaram a tocar a levada do tamborim no samba. Isso é tão óbvio hoje pra gente, né? Mas na época não era. Então vamos lá, no baixo, o que que acontece? Eu fiz uma colinha aqui, ó. Vamos lá mostrar pra você. Eu fiz uma colinha. É samba jazz. O samba a gente tem, né? A levada. Tum, can, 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 can. Que tá aqui, né, ó. Então é 1, 2, 1, 2. E a gente teria que pensar que como se fosse um jazz em 2. Então a gente teria o sentido do jazz mais ou menos esse. E de vez em quando. Então a gente teria a junção dessas duas músicas, né? Talvez eu vou pegar um acorde aqui de Ré menor, tá? Pouco juntando as frases, elas vão. Não é que elas vão com tipo cocheia pontuada, né? Que é alterada, na verdade, intercina do jazz, mas na verdade, assim, cada baixista, se você pegar os grandes baixistas aí, Sabá, Tião, Tião Neto, você pega o Barroso, tô me fugindo os nomes todos aqui, mas eu vou deixar uma lista com todos esses nomes para vocês. Que tocam, cada um toca no seu estilo, né? Tem o Fogueira 3, enfim, tem muita gente, o Kleiber. Cada um tem o seu estilo de tocar, mas basicamente é o samba. Só que é o samba que a batera já faz aberto. Então. Que são importantes e muito características. Tá bom? Vou mostrar mais uma vez aqui a nossa colinha, que na verdade é uma junção de pensar o samba em dois, como o samba é, com o jazz em dois. Eu faço aqui assim, entre aspas, porque, claro, o jazz não é em dois, né? Mas só para você tentar de alguma forma captar de uma maneira rápida. Tá bom? Então vou tocar mais um pouquinho aqui para você, para a gente fechar. E, enfim, espero que seja, digamos, com uma introdução para você ir atrás. Eu vou deixar na descrição aqui do vídeo, vou deixar vários grupos para você ouvir, grupos obrigatórios.
nomes de grandes baixistas e de grandes bateristas também, porque eles são, digamos que, a alma aí do samba jazz, né? A cozinha, o baixo batera, ela é a grande, é que dá a característica marcante aí desse jazz abrasileirado, digamos assim. Tá bom? Então é isso. Curta as nossas redes sociais aqui no YouTube, Instagram, Facebook. Agora a gente está direto aí povoando a rede, coisa que eu nunca fiz, mas estou fazendo agora. E é isso. Ah, um lembrete. Eu tenho dois discos também que são muito legais. Um é o tributo ao Edson Machado. Chama Meu Samba no Prato, tributo ao Edson Machado. Que, enfim, o Edson Machado foi um baterista icônico dessa época. E o outro é o São Mateus. Tá aqui para você. Enfim, com três metais, baixo, piano, batera. Uma turma da pesada, músicos da pesada aqui de São Paulo. Tocando um repertório autoral, quase totalmente autoral meu. Então é isso, vou tocar um pouquinho para vocês agora, um pouquinho de samba jazz do meu disco.